Olá, meninas, eu me chamo Ebed Jesus Ferreira. Eu estou aqui com o boneco pirata do Atômico. Eu agora vou retirar deste saquinho que ele veio para podermos conhecer. Ele é um alienígena super aclamado pelos fãs, porque ele foi citado na série clássica e foi estreado em Ben 10 Omniverse. Vamos ver agora um pouco do seu visual. Claro, por ele ser um alienígena cheio de detalhes, né? Ele deveria ter umas bolinhas aqui pelo braço, deveria ter umas bolinhas no peito. O cinto, a cor foi invertida, essa lista no meio era para ser branca e o cinto verde. Ele também é esse pico aqui da sua cabeça. Deveria ser verde, está branco. Os detalhes no lado do seu rosto deveriam ser pintados de verdes também. Essas bolas no seu ombro também deveria ser cheio de bolinhas. Claro, por ser um alienígena cheio de detalhes na pintura, por fazer parte da coleção Piratas Inédito, veio cheio de erros, mas ainda assim é um boneco com um visual sensacional, por ainda respeitar vários detalhes na sua moldura. Agora eu vou dar uma volta com eles para vocês conhecerem melhor este boneco pirata do Atômico. Como todos os outros bonecos pirata, aqui tem um botão que é o seu apertado, acende uma luz. O que para ele é bem legal, porque parece que está disparando energia. Vamos ver um pouco da sua articulação. Ele pode articular o braço por completo. Apenas. Sua cabeça não é articulada. Suas pernas não são articuladas. Seus pés também não são. Sua cintura também não é articulada. Então, como podem notar, a predominância dos bonecos piratas é apenas articularem os braços. Bom, galera, se você gostou do vídeo de hoje, deixe seu joinha. Se você não gostou, espero poder agradar na próxima. Visite o site Ben 10 Extranet e até o próximo vídeo.